E este fandango, para nós, Ranchos de Feiras e Campinas da Sefuz, hoje tem um sabor especial. Porque nós vamos dedicar este fandango ao nosso velho e amigo, professor Suga, que hoje vai ser o homenageado. Portanto, para ti, Suga, o fandango. E para dançar o fandango, que chamava ao centro do palco o Tomé. O Pedro. O Martim. E o Sérgio. Thank you.
Obrigado uma vez mais pelos vossos aplausos e assim está a dar como terminada a nossa atuação. Não é um programa normal, como é óbvio. E vamos então despedir-nos com a marcha de ser titulada Sem Férias. Uma vez mais, muito obrigado. Quero pelo convite que nos foi endereçado para estarmos presentes e uma vez mais, votos de muitas felicidades para o Zuga. Yeah.